ensinastes-nos que a santidade sois vós, quando vos afirmaste eu sou, e quando abriste para nós, no eu sou, a possibilidade do homem também ser ao vosso jeito. Não pelos nossos méritos, não pelas nossas forças, mas pela vossa presença na humanidade, pela vossa aliança com a humanidade, pela vossa oferta de vida à humanidade, para que a nossa vida seja a vossa. Amaste-nos e amais aqueles que mal fizeram e que mal fazem ao vosso filho, a começar por nós, com os nossos pecados, com as nossas rejeições, com as nossas resistências. E vós continuais a ser para nós uma presença carinhosa, a amar-nos como a filhos, filhos do vosso filho. Ensinai-nos, pois, a viver da misericórdia e a multiplicar a misericórdia. Mas da vossa maternidade sois também a mãe da ternura, que tem sempre um sorriso, um olhar de amparo, um colo protetor, que nunca falta, que nos devolve sempre e restitui à serenidade e à paz, saber que quem está com o vosso filho e quem faz o que ele nos disser, encontra sempre a vida. Essa vida transformada, essa vida da vida. Oh!